Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Está iniciando mais um vídeo aqui no canal. Olha esse neném. Acabou de tomar banho, passei um perfume e ele tá seloso, hein? Tá seloso. Muito seloso. Sim, muito seloso. Bom, gente, se você é novo ou nova por aqui, seja muito bem-vindo ou bem-vinda, tá bom? Se inscreve no canal, deixa o seu like, vai me ajudar muito, tá? E bom, gente, ative as notificações para toda vez que eu postar um vídeo novo, você ser notificado aí. Hoje eu vou gravar um pouco pra vocês da minha tarde, eu espero muito que você goste, tá certo? Vou gravar pra vocês como é que tá sendo a minha rotina da tarde. A Fernanda acabou de ir pra escola, arrumei ela foi pra escola. E aí tá eu e Ravidinho aqui, acabei de dar um banhozinho nele, esse neném que tá cheiroso. E aí, gente, eu vou colocar ele pra dormir agora pra mim conseguir arrumar a casa. Hoje eu ainda não consegui arrumar a casa, não consegui organizar a casa porque eu tava organizando outras coisas que tava precisando dentro de casa. Mas enfim, gente, ó, o meu quarto ainda tá desse jeito aqui, ó. Porque, gente, eu não consegui arrumar a cama ainda. Olha só, cama da Fernanda, minha cama. E aí eu vou organizar aqui com vocês, mas primeiro eu vou colocar esse neném pra dormir aqui. E aí já já eu volto com vocês, tá certo? Pra gente organizar a casa. Vamos colocar esse neném pra mimir. A carinha dele. Será, gente, que ele tá com sono? Será que tá com sono? Será que tá com sono? Será? Será que tá com sono? Você tá com sono? Você tá com sono? Tá com sono? Tá chupando essa língua? Tá chupando essa língua? Tá chupando essa língua? Cadê a língua? Que língua gostosa, mamãe! Olha uma língua gostosa. Eita, gente. Acabei de dar vitamina C a ele, olha só. Pra aumentar a imunidade dele, né, gente? Porque esse neném, ele já nasceu, assim, eu acho que todos os neném nascem com a imunidade muito baixa. Mas Ravi eu acho que foi o ápice, viu? Porque ele já nasceu gripado. E aí eu tô dando aqui, mas graças a Deus o neném não tá gripado, tá, gente? Ele tá bem, graças a Deus. Mas eu continuo dando, sabe? Pra não correr o risco de ficar doente, né? Esse quarto aqui, gente, eu dei uma faxina ontem nele. Por quê? Porque, gente, estava cheio de mofo, vocês acreditam? Aquela parede ali, ó, não sei se vocês estão vendo, tá um pouco molhada. Molhou tudo ali, desceu água, mofou a cama da Fernanda. Eu tive que limpar, virar ela, limpar tudo, passar água sanitária nesse guarda-roupa, passar água sanitária em tudo pra tirar o mofo. A minha cama do lado, assim, ó, tava mofada, gente, ali do lado, ó, onde tá aquele colchãozinho ali, não tem? Mofada, vocês acreditam? E aí, é isso, gente, aí eu tive que fazer uma faxina nesse quarto. E eu fiz de noite, de madrugada, vocês acreditam? A faxina, mas tá bagunçado assim, só tá bagunçado mesmo. Mas o quarto tá limpinho, passei pano no chão, limpei os guarda-roupa, limpei a cama da Fernanda, tá tudo limpinho. Os lençóis estão limpinhos, mas é só mesmo o mofo que tava no quarto, né? E agora é só organizar as camas, forrar e tá pronto, sabe? E guardar algumas bagunças que tá por aqui, ó. Tá vendo que eu tava passando roupa? Saúde! Saúde! E aí é isso, gente, ó. Vamos comigo. Vou botar esse neném pra dormir aqui. Smoke on the terrace and into the kitchen. I don't want no other way of living. Smile so big, I wanna take a picture. Nothing can replace the feeling when I'm with ya. It don't matter what's outside these walls. Gente, ó, comprei esse guarda-roupa. Comprei dois travesseiros, esse aqui e aquele ali, pra colocar na cama. E, gente, ó, minha sala, como é que tá? Aqui, gente, ó, desceu água, muita água, muita água. Ali naquele buraco, neste buraco aqui, ó, desceu muita água ali no canto da parede, ó, tá tudo molhado, ó, gente. Tá vendo? Tudo molhado. Não sei se vocês se lembram que eu gravei pra vocês um vlog de ajeitando essa calha aqui, ó. Mas essa calha aqui acho que não ajeitaram não, gente, direito. E aí tá juntando água. E a água tá descendo todinha pela parede. Aí escorre tudinho por aqui. Olha só como tá a parede daquele caso, ó. Tá vendo? Molhou tudo aqui, olha. Molhou meu sofá. Esse sofá já é velhinho, né, gente? Tá quebrando um galho danado.
E aí molhou, acabou de mofar aqui, ó. Eu vou tentar dar uma limpada nele, sabe? Aqui atrás também, ó, gente, ó. E aí tá tudo molhado. Molhou só por debaixo, sabe? E atrás. Agora, este sofá aqui, gente, ó. Que esse sofá aqui, né, foi a minha sogra que me deu, que eu ganhei dela, assim, quando eu casei. E ele também, gente. Ontem ele tava todo molhado atrás, agora já tá seco aqui um pouquinho, sabe? E os pés dele também tava todo molhado atrás. E aí molhou os panos, ó, que tava no sofá, tá vendo, ó? Esses panos aqui, ó, tava em cima do sofá, que a Fernanda se cobriu. Aquele pano ali que tava no sofá, tudo molhado, gente. E aí, ontem eu não passei o dia em casa, né? E aí, eu nem consegui ajeitar nada. Quando eu cheguei, tava tudo molhado. Vocês acreditam? Eu passei o dia todo fora de casa. E aí, eu vou ajeitar agora. Vamos pra aí. Tudo molhado, gente. Aqui em casa tava tudo cheio de mofo, tudo molhado. Mas é assim mesmo, é porque tá chovendo, né? Mas eu vou organizar aqui agora. Esse sofá aqui já secou aqui atrás, ó. E do lado, eu vou voltar ele pra cá, pra esse canto. O meu esposo subiu ontem aqui em cima e ele disse que agora não vai molhar mais, não. Que ele ajeitou logo o que tava molhando. Vamos ver, né, gente? Eu vou voltar o sofá pra cá. Porque não dá pra ficar sem sofá aqui, né? A gente colocou esse daqui ontem aqui, porque eu já tinha levantado também. A gente levantou esse daqui ontem, porque a gente não tem onde sentar, né? E aí, é isso, gente. Eu vou ajeitar aqui, dar um jeitinho brasileiro. E é isso. Smoke on the terrace and into the kitchen. I don't want no other way of living. Smile so big, I wanna take a picture. Nothing can replace the feeling when I'm with ya. It don't matter what's outside these walls. Feels like heaven is a place so small. It's just me and you in this tiny room. I don't wanna move till the afternoon. It's just me and you in this tiny room. I don't wanna go, cause it feels like home. Smoke on the terrace and into the kitchen. I don't want no other way of living. Smile so big, I wanna take a picture. Nothing can replace the feeling when I'm with ya. It don't matter what's outside these walls. Feels like heaven is a place so small. It's just me and you in this tiny. Tô aqui, gente, ó, organizando o quarto. E aí, eu vou virar a câmera pra vocês, pra mostrar pra vocês. Organizei todo o quarto, ó, gente, ó. Dobrei todas as roupas que tinha aqui. Tava aqui dentro desse negócio aqui pra drobar, ó. E aí eu já drobei. A Fernanda chegou da escola, não foi, Fernanda? Oi. Mostra a tua bolsa nova. Oi, gente. Comprou uma bolsa nova porque a dela tava muito pequenininha, não foi, Fernanda? Foi? E aí, eu vou levar agora essa garrafa d'água, que eu tava bebendo água aqui. É sempre bom. Quem tá fazendo essas horas todas, gente, é Ravi, tá? A sala, gente, eu organizei, ó, ficou assim. A Fernanda que colocou essa mesinha ali, mas eu não coloquei ela ali, eu coloquei ela ali, ó, perto do banco, mas a Fernanda trouxe pra cá. E aí tá assim a sala, ó. Ainda falta, gente, organizar essa sala aqui, ó, que ainda não organizei nada, tá bagunça aí, só vou organizar depois, quando o Ravi dormir. E a Fernanda chegou da escolinha, já deu um banho nela, não foi, Fernandinha? E aí, ó, gente, ó, aqui também, ó, tudo organizadinho, tá vendo? Organizei tudo, limpei o fogão. Aqui, gente, na mesa eu vou fazer um bolinho agora com a Fernanda. E aqui eu botei o carrinho de Ravel pra botar ele no carrinho enquanto eu faço o bolo. Mas ele não quer ficar porque eu já coloquei ele lá e ele tava chorando. E vamos ver como é que vai ser, né, gente? Aí agora... Vamos fazer o bolo, Fernandinha? Fernanda, depois com você. E aí, gente? Gente, ó, já separamos aqui o leite, a manteiga, o que, Fernanda? Ovo. O Ravi falando ovo também. E aí, a
a massa, né? Eu vou usar essa massa aqui, essa massa aqui preparada. E aqui também, gente, ó, tem uma... Oh! Aqui tem uma massa de trigo, também um restinho, né? E aí eu vou usar também. E é isso, gente. A Fernanda vai quebrar aqui os ovinhos, né, Fernanda? Como é que quebra? Foi só... Espera, deixa eu pegar uma vasilha pra... Outro. Eita. Cuidado pra não derrubar. Acabou. Bota lá em cima. Foi. Olha, parabéns. Só caiu. Deixou certinho. Só caiu só um pingo. O outro. Olha. Devagarzinho. Vai. Olha um pingo, ó. Eita. Caiu só isso. Foi, não foi? Parabéns, não foi? Caiu um pingo. Deixa eu ver como é que foi. Olha, gente, ó, certinho. Tira agora o negocinho do ovo ali do lado. Tira devagarzinho, com um dedo só. Com um dedo. Bota um dedo aí. Só um, arrastando pra cima. Os que dedo comprido é esse? Só um, tá indo arrastando pra cima. Tá com o teto dele, né? Tá, né? Sabe assim... Posso pegar a colher aqui, né? É, vai. Pega só um pouquinho, Uma né? colher cheia. Vai com a cheia. Pega outro copo pra fazer assim, pra baixo. Gente, ó, já limpei toda a mesa, já untei a forma, coloquei o bolinho aqui, ó. A Fernanda tá ali fazendo a tarefinha dela. Gente, vamos ver se tá certo depois, né? E aí, eu vou colocar o bolinho ali, já tá esquentando, pré-aquecido a 180 graus, tá? E aí, eu vou botar o forno lá agora. Já foi pro forno, coloquei a água do café pra esquentar. Vou fazer um cafezinho pra eu tomar. E agora eu vou ali pra sala brincar com a Fernanda um pouco. Olha meus alunos. Que alunos, que tanto de alunos. É um monte, né? É. Ai. Fernanda, eu não falei pra você esperar a mamãe pra mamãe fazer a tarefinha com você. Não foi. Olha só, gente, a tarefa dela. Mas, Fernanda, o que é isso? Vamos fazer a tarefa agora, senta. Então, É o quê? dois chocolates. É nada, tu acha? Sim, porque é preto. Eu não tô vendo. Olha isso, preto. Ah, não é preto. É marrom, né? Marrom, cor de bombom. Gente, ó, já ficou pronto aqui o bolinho. Tá fofinho, ó. E aí, gente, ó, tá muito quente. Eu tirei agora do forno. Não foi, Fernanda? Eu vou deixar aqui esfriar um pouquinho, gente. Até eu conseguir desenformar ele, né? Pra ele não ir quente assim desse jeito, sabe? Aí eu tô só cortando aqui. Pra eu desenformar ele. Não agora, né, Fernanda? Depois, né? Pra ele não quebrar. E aí a gente tá brincando ainda lá na sala, né, Fernanda? Ó, gente, eu não mostrei a vocês, mas eu passei no sofá uma bucha com água sanitária. E olha só como ele ficou limpinho, como ele tava cheio de mofo. E aí eu descobri que tirava o mofo. Não foi, Fernanda? Passei na mesa e na cadeira da Fernanda também. E é isso. Oi. Olha isso. Tá limpo? Sim. Cheiroso? Sim. Ei. Ai, mas eu colocar aqui. Não, não pode. Só que a Fernanda, a gente tá fazendo isso aqui de pula-pula. Tá subindo aqui, pulando ali, pulando ali. Fernanda não pode. Ok. Porque
a gente só tem esse sofazinho, entendeu? Se o sofazinho quebrar, a gente fica sem sofá. Entendeu? E a gente fica no chão. É, mas no chão tem frieza, né? É. Então, não pode, né? Tem que tomar conta das coisinhas direitinho. Gente, ó, arrumei as crianças, me arrumei, ó, o Ravi tá aqui, botei a touca da Fernanda nele. A Fernanda também tá arrumada. Olha só. Vai pra onde? E aí eu vou na casa da avó deles, hoje vai ter fogueira lá. E aí a gente vai dar fogos, né? Aí eu tomei um banho, ó, amarrei os cabelos, gente, porque foi tudo nas carreiras, sabe? E ela ligou rapidinho. E a sorte, gente, que eu fiz bolo, eu vou levar os bolos pra lá. É, já coloquei dentro da bolsa e tal. E aí o pai da Fernanda tá ali ajeitando o pneu do carro que furou, sabe? E aí a gente já tá indo. Eu vou gravar um pouco pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem, tá certo? Vai ser uma coisa simples. A gente vai ficar ao redor da fogueira, olhando a fogueira e tal. Porque aqui tá chovendo também. E aí não é muita coisa não, sabe? Mãe, deixa eu ver também. Cadê os fogos? Ah, Cadê os fogos? Tem um que aí dentro. Estado de sala. E chuvinho, né? deixa eu ver. Vou mostrar aqui. Tô vendo. Aqui tem mais uma coisa. Tá derramando. Aqui tá no sozinho coisa. Mas eu fechei agora. Quem comprou pra tu? Papá. Teu pai, foi. Olha. Que barulhão. Olha. Dia seguinte por aqui. Agora é 4h30 da manhã. Tô aqui, ó, comendo meu bolinho, bebendo meu cafezinho e fazendo meu devocional. Gente, é isso, né? Eu tinha parado com o devocional, agora eu voltei, né? Porque me ajuda muito, gente, no emocional, a minha mente, sabe? Meu corpo pra mim tá bem pro dia, sabe? E é isso. É começar o dia da melhor forma, né? Eu tinha parado, mas agora eu tô voltando. E com fé em Deus eu vou levar isso pra frente. Eu tenho muita dificuldade de ter constância nas coisas, sabe? De fazer diariamente, direto, a mesma coisa, a mesma coisa. Eu tenho muita dificuldade nisso e eu tô treinando, sabe? Porque a gente sabe que a gente só consegue evoluir algo quando a gente faz toda a mesma coisa, direto, até a gente evoluir, melhorar e melhorar cada vez mais. E é isso, né, gente? Eu espero muito que você tenha gostado, tá? Eu tava subindo um vídeo aqui no canal, eu falei pra vocês no dia que eu fiz a live e tal. Só, gente, que o vídeo parou. O vídeo não quis subir. Eu não sei porquê. E eu vou tentar subir esse daqui agora. Eu espero muito que você tenha me entendido aí, que não deu pra subir o vídeo. Me desculpa, tá? Porque eu falei, né, que ia subir um vídeo lá na live. E nada. Mas é isso, gente, ó. Um beijo pra você. E até o nosso próximo vídeo. Tchau!